Aí pessoal, boa tarde. Finalzinho de tarde aqui no rancho, hein? Tomar um cafezinho. Ó, tudo pronto aí, ó. Tudo no jeito. Beleza? Um abraço a todos aí, hein? Só curtindo um Bob Marley. Mas eu não sou maconheiro não, hein? Abração aí pro Marcelo Bruga, Tosquinha, meu amigo Marcelão de São Paulo, o Wagner Android do Grupo Al Capone, beleza? Um abraço a todos aí, os amigos do YouTube e dos grupos aí. Só de boa.